مر النبي صلى الله عليه وسلم بامرأة عند قبر وهي تبكي فقال اتق الله واصبري. باب غسل الميت ووضوئه بالماء والسدر. وحنط ابن عمر رضي الله عنهما ابنا لسعيد بن زبير وحمله وصلى ولم يتوضأ. وقال ابن عباس رضي الله عنهما المسلم لا ينجس حيا ولا ميتا. باب ما يستحب أن يغسل وترا. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي عن أيوب عن محمد عن أم عطية رضي الله عنها وعنهم قالت دخل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نغسل ابنته فقال اغسلنها ثلاثا أو خمسا أو أكثر من ذلك بماء وسدر واجعلنا في الآخرة كافورا فإذا فرغتن فآذنني. فلما فرغنا آذناه فألقى إلينا حقوه فقال أشعرنها إياه. باب يبدأ بميامن الميت. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا خالد عن حفصة بنت سيرين عن أم عطية رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في غسل ابنته ابدأنا بميامنها ومواضع الوضوء منها. باب مواضع الوضوء من الميت. وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا وقيع عن سفيان عن خالد الحذاء عن حفصة بنت سيرين عن أم عطية رضي الله عنها وعنهم قالت لما غسلنا ابنة النبي صلى الله عليه وسلم قال لنا ونحن نغسلها ابدأوا بميامنها ومواضع الوضوء. باب هل تكفن المرأة في إزار الرجل. وبه قال حدثنا عبد الرحمن بن حماد قال أخبرنا ابن عون عن محمد عن أم عطية رضي الله عنها وعنهم قالت توفيت بنت النبي صلى الله عليه وسلم فقال لنا اغسلنها ثلاثا أو خمسا أو أكثر من ذلك إن رأيتن فإذا فرغتن فآذنني. فلما فرغنا آذناه فنزع من حقوه إزاره وقال أشعرنها إياه. باب يجعل الكافور في الأخيرة. وبه قال حدثنا حامد بن عمر قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن محمد عن أم عطية رضي الله عنها وعنهم قالت توفيت إحدى بنات النبي صلى الله عليه وسلم فخرج النبي صلى الله عليه وسلم فقال اغسلنها ثلاثا أو خمسا أو أكثر من ذلك فإن رأيتن بماء وسدر وجعلن في الآخرة كافورا أو شيئا من كافور فإذا فرغتن فآذنني. قالت فلما فرغناه آذناه فألقى إلينا حقوه فقال أشعرنها إياه. وفي رواية عن أيوب عن حفصة عن أم عطية رضي الله عنهما بنحوه وقالت إنه قال اغسلنها ثلاثا أو خمسا أو سبعا أو أكثر من ذلك إن رأيتن. قالت حفصة قالت أم عطية رضي الله عنها وجعلنا رأسها ثلاثة قرون. باب نقض شعر المرأة. وقال ابن سيرين لا باس أن ينقض شعر الميت. وبه قال حدثنا أحمد قال حدثنا عبد الوهاب قال أخبرنا ابن جريج قال أيوب وسمعت حفصة بنت سيرين قالت حدثتنا أم عطية رضي الله عنها أنهن جعلن رأس بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة قرون نقضنه ثم غسلنه ثم جعلنه ثلاثة قرون. Caros irmãos, dando continuidade aqui o kitab al-Janais, onde os capítulos, os ahadiths que Imam Bukhari apresenta têm a ver com o janaza, têm a ver com o banho, que estamos neste caso concreto a falar hoje, os mais,
A maioria dos ahadiths irão falar relacionado ao banho, irão falar acerca do banho da mulher, irá falar do cabelo dela, irá falar se nós encontrarmos ou tivermos à nossa frente um cadáver que tem trança, seja ele homem ou mulher, para darmos o banho, teremos que desfazer a trança ou não. E o cabelo da mulher, como ter, qual é a forma que se desenrola para proceder, aqueles são os preparativos para o funeral. Portanto, vários são os capítulos que Imam Bukhari traz. Muitas das vezes ele repete o hadith com capítulos diferentes. Portanto, o fiqh, o mas'ala que o Bukhari pretende trazer está no capítulo e não no seu hadith. O hadith vem simplesmente para suportar a ideia que o Imam Bukhari tem, ou o pensamento, o mas'ala que ele traz, né? O hadith vem para dar este suporte. Portanto, o primeiro o hadith que nós vamos falar é relacionado ao dito do profeta sallallahu alaihi wasallam diante uma senhora que se encontrava a chorar, não é, na campa do seu filho. Portanto, o hadith que é narrado por Anas bin Malik radiyallahu anhu, ele diz: o profeta sallallahu alaihi wasallam passou pela sepultura, passou por uma mulher diante de uma sepultura. Numa sepultura estava lá uma mulher a chorar, de acordo com uma outra narração, ou manifestar a sua tristeza neste qabr, nesta campa. Portanto, o hadith aqui diz claramente: wahia tabiki, e ela estava a chorar naquela campa. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: ittaqillaha wasbiri, teme Allah e seja paciente. Portanto, este hadith que Imam Bukhari traz, o hadith não termina aqui, não é? Nota na narração, como Imam Nawawi traz no Riyad al-Salihin, o hadith que mesmo Imam Bukhari vai mencionar mais além, não é? Tem a continuidade do hadith que nós iremos já mencionar. Portanto, aqui temos um cenário: o profeta sallallahu alaihi wasallam está a passar diante de uma senhora que se encontra diante de qabr, campa, não é, de alguém, e esta senhora estava lá a chorar. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam diz para a senhora: teme Allah e seja paciente. E o profeta foi-se embora. Imam Bukhari aqui, ao trazer isso, como Ibn Hajar Asqalani menciona, aqui se trata a permissibilidade de um homem aconselhar uma mulher, não é, para uma certa prática positiva. Ibn Hajar menciona este assunto. Temos aqui o caso concreto do profeta sallallahu alaihi wasallam, não é? E o Bukhari, ao trazer este capítulo, não diz conselho do profeta, mas sim diz a palavra de uma pessoa, de um homem, para uma mulher, não é, que dando conselho para que ela opte pela paciência, para ser paciente. Portanto, o Bukhari, ao trazer o capítulo, o conselho de um homem, de uma pessoa, de um homem para uma mulher, né, mostra aqui a permissibilidade. Não existe nenhum problema este tipo de aconselhamento. Obviamente, se não existir possibilidade de fitna. Se há hipótese de fitna, é melhor abster, né, estas situações, né, onde a pessoa poderá estar envolvida no fitna. O segundo aspecto, né, aqui se trata de Amr bil Maruf e Nahy anil Munkar. Portanto, homem pode aconselhar a mulher, não existe nenhum problema quanto a isso, não é, se tratando de Amr bil Maruf. Portanto, há aqui permissibilidade. Segundo aspecto que o Imam Bukhari pretende aqui neste capítulo, como o outro, o hadith mais completo, diz que esta senhora não conhecia que se tratava de Nabi sallallahu alaihi wasallam, não conhecia o profeta. Então, quando o profeta diz para ela: teme Allah e seja paciente, a senhora diz: deixa-me aqui em paz, você não está a sentir a dor que eu estou a sentir, não é? Deixa-me em paz aqui, você não está a sentir a dor que eu estou a sentir. Depois foi dito a ela que, olha, aquele era profeta, não é? Então ela foi ao encontro do profeta sallallahu alaihi wasallam para se desculpar, para pedir desculpa. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam, ela quando se desculpou, o profeta diz: innama sabru inda sadmatil ula. A paciência, você não pode vir agora dizer: não, eu vou ser paciente, de facto, não é? Vou ter mais paciência, porque a paciência é na primeira instância. A coisa aconteceu,
Você deve ser paciente. Não é ficar a lamentar, insultar a pessoa que te deve, falou mal tudo, mais alguma coisa, depois alguém diz, vai, seja paciente. Ah, tá bom, eu vou ser paciente. Já insultou, já fez tudo. Não é nessas instâncias. Aqui estamos simplesmente a fazer uma interpretação extensiva. Temos aqui uma situação, mas isso aplica-se para várias outras situações. A paciência na primeira instância. Aconteceu, seja paciente. Allah vai te recompensar. A recompensa da paciência é enorme, muito grande. Porque a paciência não é fácil, a paciência é difícil. Portanto, quando você exerce esta paciência, não é? Allah poderá te dar dupla recompensa pela paciência que o indivíduo exerce quando se trata, não é, de ser paciente nas ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. O hadith ainda diz, esta senhora diz, ou um outro hadith talvez, diz, falam ajid, quando eu fui para a casa do profeta, não encontrei sequer um guarda. Em casa do profeta não tinha guarda. A posição do profeta, a posição que ele ocupava, nem sequer tinha guarda em casa dele. Mostrar aqui a simplicidade do profeta sallallahu alaihi wasallam. Não quer dizer que não podemos ter guarda em casa. Não quer dizer isso. Né? Não quer. Porque hoje temos falado tudo isso. Porque quer dizer, olha, nem o profeta tinha guarda. Ter guarda é vida. Mas quem falou isso? Ah, hipótese, hoje temos que falar com todo, com os WhatsApps, com um anúncio ali de 5 minutos, rodou todo Moçambique, porque não há segundo diamante. Né? Então, temos que explicar tudo, porque há pessoas que têm problemas de percepção. Não estou a dizer que é proibido ter guarda, pode ter guarda. Aqui o hadith está a dizer que a simplicidade do profeta sallallahu alaihi wasallam é tanta, na posição que ele ocupa, nem sequer tinha guarda na casa dele. Portanto, neste hadith, no Kitab Janaza, a ligação é que se trata do Qabr, uma senhora estava lá a chorar, tem de facto a ver com Janaza. Vamos entrar aqui para assuntos mais ligados ao Janaza em si, como o Imam Bukhari traz aqui o capítulo relacionado, Ma yustahabu an yughsala witran. O ato mustahab de lavar o cadáver, números ímpares. Lavar o mayit, números ímpares. O hadith que é de Atiyah radiallahu anha, ela diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam veio ao nosso encontro e nós estávamos a dar banho à sua filha. A filha do profeta sallallahu alaihi wasallam, Zainab, falecera. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam chegou e Atiyah estava a dar banho com outras senhoras. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, lavem ela, né, o cadáver, o mayit, essa filha, não é, três vezes ou cinco vezes, ou mais do que cinco vezes, se vocês acharem necessário. E lavem com água e folhas de sidra, não é, para dar um certo aroma, não é, no cadáver. E o hadith ainda diz, وَجْعَلْنَا فِي الْأَخِرَةِ كَفُورًا. E no último, devem colocar cânfora, né, ao dar banho, né, ou nela colocar cânfora. E no outro hadith, uma parte, um pouco de cânfora, né, no mayit. فَإِذَا فَرَغْتُنَّ فَآذِنَّنِي. Quando terminarem de dar banho, então informe-me. Então, uma tia diz, quando nós terminamos, nós informamos o profeta sallallahu alaihi wasallam, e o profeta sallallahu alaihi wasallam فَأَلْقَى إِلَيْنَا حِقْوَهُ فَقَالَ إِشْعِرْنَهَا إِيَّا. O profeta sallallahu alaihi wasallam tirou a parte de baixo da sua roupa, né, hiqwa, como o hadith diz, tirou aquela ou outra roupa que o profeta usava na parte de baixo. Tendo em conta a roupa do profeta sallallahu alaihi wasallam, o profeta não usou calças, mas sim tinha aquilo que chamamos lungi. Era um pano que cobria a parte de baixo e a parte de cima tinha o camis, né, o juba. Então o profeta tirou a parte de baixo, não é, e deu a uma atia para que enrolassem, fizessem de mortalha, não é, para a sua filha. Não quer dizer que não tinha outro pano, tinha outro, mas este era um acréscimo para
para que enrolassem a filha do profeta sallallahu alaihi wasallam. Aqui vem vários aspectos para debate. Primeiro, será que a mulher pode ser enterrada ou ser embrulhada num kafan, que a roupa, talvez um pano, que era vestuário de uma pessoa viva, pode ser uma roupa de homem para uma mulher, é permissível, número de panos para se utilizar, vários são os aspectos, mas não vamos entrar nesses detalhes, porque Bukhari, para cada coisa, traz um capítulo separado. Ele traz um capítulo separado para falar de cada coisa. Portanto, não vamos estar aqui a repetir o mesmo hadith inúmeras vezes com um capítulo diferente. Vamos fazer aqui uma menção de forma direta, não é, relacionado a repetições de hadith que o Imam Bukhari traz. Portanto, o Bukhari à frente traz: Hal tukfanu al-mar'atu fi zari al-rajul? É permissível cobrir ou fazer cobrir uma mulher no kafan, o kafan de uma mulher ser a parte de baixo da roupa do homem? Então aqui mostra a permissibilidade. Então uns dizem que aqui se tratava de algo específico do profeta sallallahu alaihi wasallam, porque era a roupa do profeta, tocava diretamente o corpo do profeta. Se trata aqui de tabarruk, baraka do profeta sallallahu alaihi wasallam para com a filha. Portanto, é o que se pretendia, por isso o profeta sallallahu alaihi wasallam fez isso. Mas de tantas outras respostas a outros argumentos, nós chegamos na permissibilidade. Porque o profeta sallallahu alaihi wasallam fez, nós não vamos encontrar nenhum impedimento, não encontramos nenhum impedimento para esta ação, esta prática, em particular quando se tratar de alguma necessidade. Portanto, aqui torna-se mesmo permissível sem nenhuma exceção ou sem nenhum impedimento para esta prática. Portanto, Ibn Hajar Asqalani, neste hadith, menciona este aspecto. Outro aspecto é relacionado ao número de vezes que o mayit tem de ser lavado. As pessoas que vêm a dar o banho, elas devem saber, não é, que é suficiente lavando 3 vezes ou precisa lavar mais 2, 5 vezes. É aconselhável, atenção, não estou a dizer que é obrigatório, e o Bukhari também não disse obrigatório, mas yustahabbu an yughsala witran, algo aconselhável. Uma coisa, é bom ato até, lavar números ímpares. Mas se a água não for suficiente para lavar 7 vezes e lavou 3 vezes, há necessidade de lavar mais, mas a água que chega dá para lavar mais uma vez só, não existe nenhum problema lavar número par. 4 vezes, não existe nenhum problema. E outro aspecto, deve-se começar a lavar pelo lado direito e começando ainda o wudu, fazendo o wudu para o mayit, né? Lavando as partes do wudu como se estivesse a fazer o wudu, e ao lavar o corpo todo deve-se começar sempre pela direita. Você deita água no lado direito, ombro direito, depois vira para o esquerdo e assim sucessivamente. E o outro aspecto que Imam Bukhari aqui traz também, como o hadith menciona, que ela tinha trança, desfizeram a trança e depois fizeram outra vez tranças. Outra narração fez-se 3 tranças, dividiu-se o cabelo em 3 partes, vai? E aqui mostra a permissibilidade de fazer isso para quando se trata do cabelo da mulher. E Ibn Sirin menciona aqui no hadith onde o Bukhari traz sobre o bab naqdul sha'r al-mar'a, e qala Ibn Sirin la basa an yunqad sha'r al-mayyit. Não existe nenhum problema em desfazer o cabelo, a trança do cadáver. Isso até poderá auxiliar ou facilitar a penetração da água na cabeça até tocar a raiz do cabelo. Porque o ghusl é isto, é lavar toda a cabeça, todo o corpo, nenhuma parte poderá ficar seca, não é? Portanto, isso poderá facilitar. Aqui o outro mas'alá que segue. Há mulheres muçulmanas que usam mechas de sage. Portanto, essas coisas todas, que não for o cabelo, deve ser removido. Há pessoas, há senhoras que morrem até com verniz, que devem ser removidos. Portanto, aquelas pinturas todas, nas unhas todas, deve ser removido aquilo.
Agora, é diferente quando se trata de hina, de mendi. Aquilo não tem nenhum problema, porque há contato direto da água, é só uma tinta, uma pintura natural que não prejudica, não há nenhum problema. Mas quando se trata de tudo que é artificial, que impede o contato da água, não é? Isso deve ser removido. Se não remover, deu o seu banho, se não fez nada, aquilo não se chama nem ghusl, porque não teve. Portanto, essa mancha, tiçagem, tudo isso deve ser removido para poder facilitar aqui o banho. Portanto, este é o hadith que o Imam Bukhari menciona. E outro capítulo que o Bukhari traz aqui relacionado ao wudu, nós já falamos. Do wudu, falamos aqui o capítulo a seguir, que é relacionado à mulher ser enrolada, ou o mayit ser enrolado com a roupa do homem. Portanto, e o último hadith para a lição de hoje é relacionado ao uso da cânfora ao se dar o banho, o mayit. Vários são os capítulos, os hadiths que o Imam Bukhari traz. Vamos falar aqui, quando se trata, a pessoa não tem uma mortalha suficiente, nós sabemos, o homem tem que usar 3 panos, a mulher 5, e se não tivermos, na ausência deste número de pano, o que deve-se fazer? Ou por outra, não temos um pano para cobrir o mayit, não temos kafan, temos um pano pequeno que não dá sequer. Como é que temos que fazer? Vamos deixar de enterrar o mayit? Se nós temos que enterrar, temos o pano, não é suficiente, qual é a prioridade? Vamos dar, vamos cobrir onde? Cabeça, pé? E como é que é? Esses todos aspectos nós iremos mencionar, assim como o kafan, a cor aconselhável. Portanto, nas próximas lições nós iremos tratar destes assuntos. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê-nos tawfiq de pôr em prática esses ditos do profeta محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك اللهم وبحمدك أن أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك